Olá, tudo bem? Nós vamos falar hoje sobre o livro Mulheres Invisíveis. A autora desse livro é Caroline Criado Pérez. É um nome interessante, né? Caroline Criado Pérez. Nós estamos aqui no programa pontuando. Esse livro, eu estou lendo um resumo de Mulheres Invisíveis da autora Caroline Criado Pérez. E é... A tradução da capa é Viés de Dados em um Mundo Projetado para o Homem, para Homens. Esse resumo aqui foi escrito por Bouquet. Bouquet é um sitezinho, um app, né? Em que você tem mil ou mais resumos de livros para fortalecer sua mente. Essa é a propaganda deles. Então, eu fiz um download e estou aqui lendo para vocês experiência, vamos dizer assim, o que eles observaram do livro, tá? E é muito interessante essa visão. Bom, então, sobre o livro, Mulheres Invisíveis é escrito por Caroline Criado Pérez, essa palavra é interessante, que aqui em português ela tem um significado, né? E lá é uma outra significação, é um nome. E revela uma realidade impressionante, a negligência sistemática das mulheres na coleta de dados, formulação de políticas e design, o que as coloca em séria desvantagem em quase todos os aspectos da vida. Com uma pesquisa meticulosa, a narrativa envolvente criada Pérez, que é a Caroline, né, revela as consequências profundas de um mundo que foi construído com dados tendenciosos para o gênero masculino, desde a área da saúde até o transporte público e até mesmo os smartphones, instigando os leitores a abrir os olhos para essa disparidade de gêneros, de gênero invisível. Este livro, ele é revelador, nos desafia a questionar o mundo ao nosso redor e, ao fazer isso, nos permite lutar por uma mudança. Prepare-se para se chocar, se iluminar e se inspirar enquanto embarcamos em uma jornada que vai alterar para sempre nossas percepções e fortalecer nossa determinação em criar um futuro verdadeiramente equitativo. Quando ela fala que houve uma negligência sistemática das mulheres, eu não vou concordar muito, porque as mulheres, o autor aqui do Bouquet, né, sobre o livro, porque lendo o livro, a autora Caroline não se declara que a ideia dela é que as mulheres tenham sido negligentes, e sim que as mulheres tenham sido negligenciadas, porque afinal de contas nós temos um mundo masculino historicamente, vivemos num patriarcado ainda, né? E bom, mas vamos, tirando essa diferença, vamos ler o restante. Sobre a autora, a Caroline Criado Pérez é uma escritora, ativista, feminista e defensora cujo trabalho gira em torno da igualdade de gênero e representação inclusiva. Ela é nascida no Brasil, mas é criada no Reino Unido. Pérez possui um diploma em língua de literatura inglesa pela Universidade de Oxford. Ela alcançou um reconhecimento generalizado por meio de suas campanhas bem-sucedidas. Ela alcançou reconhecimento generalizado por meio de suas campanhas bem-sucedidas pela inclusão das mulheres nas notas bancárias britânicas e pela criação da primeira estátua de uma mulher na Praça do Parlamento em Londres. O seu livro de estreia, Mulheres Invisíveis, expondo o viés de dados em um mundo projetado para homens, recebeu aclamação internacional, lançando luz sobre como dados e design perpetuam a discriminação de gênero. A incansável defesa de Pérez pela igualdade de gênero continua a inspirar mudanças sociais significativas e a desafiar os preconceitos de gênero presentes em diversos aspectos da vida cotidiana. Num capítulo primeiro aqui, que ele dá uma visão geral, ele até cumprimenta o pessoal com "Olá, bem-vindo ao Bouquet. Hoje vamos desvendar o livro de Mulheres Invisíveis, escrito por Caroline Criado Pérez." Olha bem, eu estou lendo a opinião de uma quantidade de pessoas que eu não sei quantas são, se é uma ou se são várias, desse app aí, o Bouquet, e não necessariamente estarei concordando com tudo que eles falarem. E talvez você, ao ler o livro, também não. Mas a visão de cada um é importante, e é muito importante que alguém se ocupou de fazer um resumo, ainda que visto pelo seu olhar, né?
Então vamos ler ali, e todo mundo que lê alguma coisa não consegue estar perfeito, põe. Então, o que é exposto por uma pessoa tem o viés de seu, da sua visão. A gente teria que ler o livro todo. Eu estou lendo o livro realmente tem muito a ver com isso que ele está falando aqui, com uma crítica ou outra que eu teria, mas que de repente você não teria, então é necessário que haja, que seja lido. Mas olha bem, vamos lá. O mundo em que vivemos muitas vezes é projetado com a suposição de que todos são iguais. Sim, mas e se eu lhe disser que essa suposição não é apenas falsa, mas também está profundamente enraizada na discriminação de gênero? Eu, particularmente, eu, José Roberto, vou dizer o seguinte. Eu acho que existe sim uma discriminação entre aquilo que é feito por um homem e aquilo que é feito por uma mulher. O poder que está na mão do homem diz assim que o do homem é mais prático, mais bem acabado, que vamos levar em consideração isso, porque é como se fosse uma coisa mais séria. Eu concordo com isso. Por outro lado, muitas das vezes, a maneira, e o livro passa isso muito para a gente, a maneira como você, como o homem faz a coisa, ou às vezes até a própria mulher faz pensando com a característica de que ele não percebe que ele está fazendo só com a ideologia dele, só com a ideia de que aquilo sirva. Nem chega, vamos dizer assim, não passa nem pelo crivo da discriminação. Ele sem querer já faz para ser uma coisa do homem, feita pelo homem, porque o homem prepondera historicamente e por herança atávica. Agora, é bom a opinião da mulher e coprojetar as coisas, porque 50% do mundo é homem e 50% do mundo é mulher. E as mulheres têm muitas qualidades, né? E muitas vezes as pessoas se implicam com as opiniões que as mulheres dão, mas é porque as mulheres veem muitas coisas, né? E o homem às vezes exclui o fato de que ele vai receber a opinião de uma mulher e muitas das vezes, ainda que rindo, cedendo, porque acha que ela está enchendo a paciência e tudo tal. Mas se ele for ver bem, o projeto fica mais bem acabado, né? E, quer dizer, são digressões que a gente poderia fazer. Claro que cada caso é um caso, você tem que observar, tem muita coisa que é frescura da parte do homem, da parte da mulher. Às vezes pessoas, mulheres ou homens, um grupo de mulheres, um grupo de homens, têm razões diferentes ou razão para o mesmo detalhe. Mas o que o livro chama atenção é que nós temos que levar em consideração que o projeto do homem, da sociedade é para o homem e que ele deveria assistir aos dois gêneros. Então, esse aqui é o fulcro central da ideia. Caroline Criado espera explorar as formas ocultas pelas quais as mulheres são marginalizadas e excluídas em quase todos os aspectos da sociedade, desde nossas cidades e locais de trabalho até nosso sistema de saúde, até mesmo na nossa tecnologia. É interessante ver isso no livro, ela cita vários exemplos. Criado Pérez revela um mundo onde as mulheres são consistentemente apagadas e ignoradas. Por isso que o livro chama-se Mulheres Invisíveis. Inclusive, em vídeo anterior, eu falei da invisibilidade histórica dela nas lutas que elas iniciam e que depois, ao longo das lutas, elas não são vistas pelos compêndios de história que atribuem essas lutas e essas vitórias somente aos homens. No caso, se forem revoluções a soldados ou ativistas, mas excluem as mulheres. Continuando no texto, para realmente compreender o impacto dessa lacuna de dados de gênero, vamos considerar um exemplo, aparentemente inofensivo: a remoção de neve. Pois é, você leu isso certo, nós estamos falando de remoção de neve, que é uma coisa que aqui no hemisfério sul acontece, em alguns países, por exemplo, lá para o lado lá da. No, Rio Grande do Sul, Serra Gaúcha, Patagônia, talvez no Uruguai e tal. Imagine uma manhã fria de inverno com ruas geladas e calçadas cobertas de neve. Você poderia supor que os esforços para remover a neve são projetados para garantir a segurança e a acessibilidade de todos. No entanto, Criado Pérez joga luz sobre uma verdade chocante. Esses esforços priorizam esmagadoramente as necessidades e preferências masculinas. Você teria que ler o livro para poder entender o que, que ele diz sobre isso. Em sua pesquisa, ela diz, né? Em sua pesquisa, Criado Pérez descobre que a maioria das decisões de planejamento urbano em relação à remoção de neve é baseada em dados coletados do corpo médio masculino. Para dar um exemplo, a largura padrão prescrita para uma calçada livre de neve geralmente é de 1,2 metros. Embora isso possa parecer razoável, não leve em consideração o fato de que as mulheres, em média, têm uma passada mais estreita.
É interessante, né? Como resultado, as mulheres muitas vezes se veem apertadas em espaços mais estreitos, pisando em áreas geladas ou até mesmo caminhando na própria estrada, pondo em risco sua segurança. Essas lacunas de dados de gênero não estão, ou não está limitada, essa lacuna, né? Não está limitada apenas à remoção da neve, mas é um padrão insidioso que permeia inúmeras áreas de nossas vidas. Essa questão da neve aí, para se entender, teria que se ler sobre isso, não vem muito ao caso, mas ela aqui explica mais ou menos no livro. O exemplo de remoção de neve é apenas uma ponta do iceberg. O livro meticulosamente pesquisado e revelador de Criado Pérez mostra como as mulheres enfrentam discriminação diariamente, seja no planejamento urbano, no local de trabalho. Desde os algoritmos que reforçam o viés de gênero nos processos de contratação, até a lacuna de dados de gênero que prejudica a pesquisa em saúde de mulheres. Criado Pérez revela as inúmeras maneiras pelas quais a vida das mulheres é moldada por um mundo projetado para os homens. Inclusive, isso já são falas minhas, as mulheres às vezes recebem salários menores, ou são subcontratadas, ou contratadas para a mesma função com os caras, mas sempre com a pulga atrás da orelha, como interrogação, porque as mulheres têm famílias e filhos e elas são exímias cuidadoras, né? Historicamente. Agora, fica parecendo que no vídeo anterior, quando usei essa frase, ficou parecendo que eu estava justificando que elas ganhassem menos pelo fato delas terem ocupações, em casa. Eu não quis justificar, eu quis criticar, porque elas têm a mesma competência e têm que ser contratadas pelo mesmo valor. Agora, a nossa sociedade pode entender que as mulheres têm a mais do que o homem, né? E isso o homem não consegue fazer, que é a questão da concepção. Então, se a mulher concebe, ainda que o homem a ajude, muito que ele o ajude, ela fica mais avariada, ela fica ligada à criança. Isso é um problema para a mulher. Então, por que que a sociedade. Um problema não. No meu modo de pensar, é um problema da sociedade. Nem chega a ser um problema, é uma condição da sociedade que as mulheres concebem. Então, eu acho que a sociedade, né, poderia ver isso como uma condição de que ela seja ensejada a cuidar bem dessa função e que a empresa, o Estado, seja lá quem for, pague por isso. Ah, mas aí vai interromper o trabalho, porque o objetivo de toda empresa é o lucro, é o trabalho, que senão não é uma seriedade. Olha, a seriedade é saber fazer análise de um problema que é necessário para uma sociedade que é dessa forma. Tá? E não você criar subterfúgios dizendo que a sociedade deveria ser de outra forma, porque ela é uma sociedade séria que uma empresa visa lucro. Não é por aí. Tá? Então, quer dizer, o fato de que a mulher ganhe menos, justificado na cabeça dos patriarcas, né, dos machistas, justificado que é porque ela tem presença mais em casa e eventualmente ela tem que tirar um férias prêmio, tem um filho assim assado, isso aí é uma justificativa incompatível com a isonomia homens e mulheres de direitos. Porque se o homem não passa por isso necessariamente em seu corpo, né? Mas que poderia ajudar quando a mulher passa por isso aí, obviamente. Se ele não passa, ele tem que projetar a sociedade considerando que a mulher passa e ela é tão necessária na sua função e no seu projeto de vida quanto do homem. Então, estou falando isso só para lembrar do outro texto. Isso não justifica. Ao contrário, isso parece como justificativa de canalice de alguns homens de achar que isso aí é razoável. Ou de alguns empresários, porque até algumas mulheres também acham dessa forma, mesmo sendo mulheres. Bom, continuando. Mulheres Invisíveis é um chamado para despertar para os leitores de todos os gêneros. Ao mergulhar nas complexidades de nossas sociedades modernas, Criado Pérez nos convida a questionar os aspectos aparentemente inofensivos de nossa vida diária que perpetuam a desigualdade de gênero. Com evidências convincentes e históricas poderosas, ela nos desafia a confrontar suposições arraigadas e exigir mudanças por um mundo mais justo e inclusivo. Se você está pronto para mergulhar nos preconceitos ocultos que moldam nossas vidas, junte-se a Caroline Pérez nessa jornada esclarecedora. Prepare-se para ter os olhos abertos para as lutas invisíveis enfrentadas pelas mulheres todos os dias. Sinta-se inspirado a agir em direção a um mundo onde todos sejam vistos e valorizados. No texto que segue, examinaremos três aspectos
ou três conceitos cruciais extraídos do livro. Primeiro, as lacunas de dados de gênero estão presentes em todos os lugares e têm sérias consequências, resultando em políticas, produtos e serviços tendenciosos que frequentemente impactam negativamente a vida das mulheres. É incrível como isso é de norte a sul, de leste a oeste, países orientais, talvez não povos autóctones e tribos que nós chamamos indígenas, mas na maioria das culturas o mundo é extremamente projetado para homens ou por homens ou ideologicamente afinado com os homens, a ponto de que filósofas mulheres foram mantidas invisíveis, os seus textos não foram traduzidos e perpetuados, mulheres que fizeram grandes descobertas na área de tecnologias não são mencionadas, e as que fizeram descoberta, por exemplo, no centro da Europa lá, os seus maridos tiveram que abraçar para que pudesse aparecer, porque eles não deixavam que as mulheres aparecessem com aquilo, uma discrepância, uma coisa incrivelmente idiota. E o mais interessante é que isso aí não é só fruto da cultura ocidental, parece que temos também no Oriente. No Oriente, inclusive, tinha essa discussão, até que a mulher não tinha alma, o homem tinha que andar na frente, a mulher tinha que andar atrás, ou tem que andar totalmente coberta. Eu não estou criticando questão religiosa, questão de crença, mas você vê que a mulher sempre é mais prejudicada. A questão de homens que têm muitas esposas, como se o homem desse conta de muitas mulheres, né? E então, quer dizer, a mulher ficasse lá esperando o dia que ele se habilitasse a ter alguma relação com ela. Eu não sei quantas mulheres, não sei quantas concubinas, o mundo projetado para os homens. E nós não mudamos muito isso aí. Vamos lá, vamos no segundo ponto agora. Reconhecer e abordar essas lacunas de dados é fundamental para alcançar a igualdade de gênero e garantir que as necessidades e experiências das mulheres sejam devidamente consideradas nos processos de tomada de decisão. E terceiro, ao incorporar uma perspectiva de gênero na coleta, análise e formulação de políticas de dados, podemos criar uma sociedade mais inclusiva, equitativa e que beneficie a todos. Tá? Então isso aí é meio discursivo. Já no capítulo 2, as lacunas de dados de gênero são generalizados e têm sérias consequências, resultando em políticas, produtos e serviços enviesados, e frequentemente eles impactam negativamente a vida das mulheres. O livro destaca, por exemplo, mais de um setor em que falta dados por gênero, e isso daí tem consequências graves. O sistema de justiça criminal é criado Pérez explora como o viés gênero infiltra todas as etapas do processo de justiça criminal, olha só, desde o registro inicial até sentenças. Por exemplo, a subnotificação de casos de agressão sexual é um problema significativo, com apenas uma fração da sobrevivência se apresentando devido ao medo de não serem acreditadas ou enfrentarem culpabilização da vítima, né? Como é o caso, por exemplo, de uma mulher que um camarada assediou, foi lá, fez alguma violência, ou ficou com ciúme, alguma coisa assim, e alguém vira e fala assim, mas olha como ela está vestida, ela está com uma bermuda, ela está assim, ela está sensualizada, como se ela não tivesse direito de ter o corpo, a beleza que tem, e expor da maneira como bem lhe aprovesse, né? Por quê? Porque isso aí está incrustado numa sociedade patriarcal machista, em que o homem se acha com mais direito da mulher, inclusive quando ele erra de culpar a pessoa que está sendo atacada e não o agressor, né? Então, a subnotificação de agressão sexual. Muitas mulheres têm medo de ir até a polícia e serem gozadas, né? Serem galhofa, ficar com brincadeiras maldosas com elas, tirando a razão dela ou deixando elas expostas, né? Muitas vezes isso já aconteceu. Hoje em dia tenta-se fazer diferente, até porque tem muitas mulheres como delegadas, tem delegacia da mulher e tudo, mas isso ainda acontece, não sei, pelo menos na maneira como as pessoas, as famílias avaliam. Ainda existe muita coisa contra a mulher. Então, subnotificação de casos de agressão sexual é um problema significativo, com apenas uma fração pequena de sobreviventes se apresentando devido ao medo de não serem acreditadas ou de enfrentarem culpabilização da vítima ou até de passar por brincadeiras de mau gosto, né? Essa falta de dados distorce nossa compreensão de prevalência e natureza da violência sexual, levando a recursos e políticas inadequadas. Como resultado, as sobreviventes muitas vezes não recebem o apoio e a justiça que merecem. Além disso, o livro explora a lacuna de dados por gênero na resposta a desastres e na gestão dessas situações. Os desastres naturais, coisas da natureza, né, afetam de forma desproporcional as mulheres, mas os esforços de socorro frequentemente não levam em conta suas necessidades específicas.
Caroline Pérez ilustra como os planos de resposta a desastres frequentemente são desenvolvidos sem a coleta de dados desagregados por gênero, resultando na exclusão das mulheres dos processos de tomada de decisão. Por quê? Porque não foi visualizado previamente uma necessidade específica em que a mulher estaria submetida. Então, quando o fato acontece, existe uma omissão em relação àquilo que elas representam ou onde elas estão. Essa omissão perpetua a desigualdade de gênero e aumenta a vulnerabilidade de mulheres em tempo de crise. Por quê? Até por ignorância o cara não sabe que aquela é uma necessidade. Mas tem que ler no livro para você entender, porque ela cita vários casos. Por exemplo, acampamentos de socorro podem não ter instalações separadas e seguras para mulheres, expondo-as ao risco de violência e exploração. Isso aí depende naturalmente de países, né? Mulheres Invisíveis também, o livro, né, lança luz sobre a lacuna de dados de gênero no campo de tecnologia. Caroline Pérez discute como os algoritmos e sistema de inteligência artificial, as chamadas IAs, perpetuam vieses devido à falta de dados desagregados por gênero. Sistemas de IA treinados em conjunto de dados predominantemente masculinos têm maior probabilidade de reproduzir estereótipos de gênero e discriminar as mulheres, porque o mundo é assim. Se os algoritmos, quando fazem uma varredura, as inteligências artificiais costumam acolher dados errados e colocar no texto que ela está dando para você, se ela é mal instrumentalizada já por erro da sociedade, já um erro atávico, né, de projeto de sociedade, obviamente que ela vai te passar alguma coisa reprodutiva dos estereótipos de gênero que sempre foram discriminadores em relação às mulheres. Esse viés pode ser observado em diversos setores, incluindo finanças, recrutamento e justiça criminal. Por exemplo, ferramentas de recrutamento baseadas nas inteligências artificiais foram encontradas favorecendo candidatos masculinos, refletindo os dados históricos dominados por homens, usados para treinar os algoritmos. Olha só. Isso perpetua o desequilíbrio de gênero existente em muitas indústrias e impede que as mulheres tenham acesso a oportunidades iguais. Além disso, o livro explora a lacuna de dados de gênero na forma, na tomada de decisões políticas. Criado Pérez, a Caroline, examina a subrepresentação das mulheres na liderança política e os vieses resultantes em políticas e legislação. E ainda vou fazer um adendo aqui. Quantas vezes na Câmara de Deputados aqui, ou de senadores aqui no Brasil, uma mulher, quando ela se sente indignada e faz um discurso veemente, ela é chamada de histérica, o que é um absoluto desrespeito à posição da mulher, à posição de uma pessoa que quer se expor, e vem um idiota e diz que ela está tendo um ataque histérico, né? E se ele falar isso com um homem, ele vai sofrer uma agressão não verbal, vai sofrer uma agressão física, e a mulher obviamente não vai fazer isso, né? E isso é a pior forma de discriminação que tem. Você falar com uma pessoa é louco, que uma pessoa é histérica, quando ela está indignada com o fenômeno fazendo o seu discurso, porque isso significa que ela não está sendo levada a sério. Bom, sem dados desagregados por gênero, é difícil entender completamente as barreiras que as mulheres enfrentam e desenvolver estratégias eficazes para enfrentá-las. Mas é importante, gente, é que a gente tome conhecimento disso. Não para brigar, para ficar enchendo o saco dos outros, não. É para você saber mesmo. Amanhã, como as mulheres hoje participam mais, tem que influir, tem que chegar no lugar forte. Esse projeto aqui está sendo feito só para homens. Vamos olhar o que as mulheres precisam também. E fazer força, porque as mulheres sempre foram grandes revolucionárias. As vozes e perspectivas das mulheres são frequentemente excluídas das discussões políticas, perpetuando as desigualdades de gênero e limitando o progresso em direção à igualdade de gênero. No geral, Mulheres Invisíveis, o livro, enfatiza a natureza pervasiva das lacunas de dados de gênero e as consequências de longo alcance que tem na vida das mulheres. Os exemplos apresentados no livro demonstram como essas lacunas contribuem para políticas, produtos e serviços tendenciosos que perpetuam a desigualdade de gênero. Ao enfrentar essas lacunas de dados e garantir uma coleta abrangente de dados, formuladores de políticas e partes interessadas podem desenvolver soluções mais inclusivas e equitativas que atendam às diversas necessidades e experiências das mulheres. Somente reconhecendo e corrigindo essas lacunas de dados, poderemos lutar por uma sociedade mais igualitária, mais justa e justa para todos os gêneros. Então, esse aí foi o parecer dado pelo Booking AP, né, o app, que faz resumos de livros.
Obviamente que esse resumo aqui tem as limitações de seus autores, ele é mais propagandístico também, ele presta ele faz a propaganda do livro e faz uma, como se diz, uma publicidade do trabalho deles. Eles têm naturalmente interesse de ter você lá. Então, Bouquet Livro, como é que se escreve? Bouquet, que é Y. Quem é chave? Book é livro. Juntar o livro com chave. Chave do livro, né? Entendimento do livro. Isso deve ser uma expressão idiomática aí, ou então um nome que eles criaram. Muito interessante. Gente, então olha bem. Eu devo fazer mais um programa sobre esse Mulheres Invisíveis, explorando outros aspectos, tá? Não vou prometer, porque o primeiro que eu fiz agora, fiz muito por impulso. Eu agradeço a sua atenção. Espero que você tenha gostado. Mulheres Invisíveis, de Caroline Criado Pérez. Se você puder adquirir e ler, é um grande favor que você presta a si mesmo, à nossa sociedade. Seja você homem, seja você mulher, seja você de qualquer gênero. Muito obrigado e até o próximo programa, pontuando com algum assunto que nós acharmos muito interessante. Muito obrigado. Então, espero que você tenha gostado. Mulheres Invisíveis, de Caroline Criado Pérez. Se você puder adquirir e ler, é um grande favor que você presta a si mesmo, à nossa sociedade. Seja você homem, seja você mulher, seja você de qualquer gênero. Muito obrigado e até o próximo programa, pontuando com algum assunto que nós acharmos muito interessante. Muito obrigado.